Um dos momentos mais especiais dessa semana foi o bate-papo com a Débora Seco. Eu amei conhecê-la, realmente eu vi a pessoa, a personalidade que ela tem, que é incrível, uma pessoa assim, muito cabeça e humilde, assim, super adorei conhecê-la. Já era fã, enfim, o bate-papo foi uma delícia, ela foi um amor. Tive que me dedicar, tive que escolher parar de estudar por 6 meses para trabalhar e foi muito árduo conseguir convencer os meus pais disso. Sou Camila Coelho, um prazer tê-la aqui. Prazer é meu, sou sua fã. Obrigada. Muito. Nossa, sempre fui muito sua fã. Eu acompanho, te sigo, tento copiar suas roupas. Débora, eu sempre fui muito sua fã desde as novelas, mas fiquei mais fã ainda depois do cinema. E a minha pergunta é mais sobre as suas transformações. Eu queria saber de vocês dois, assim, como vocês juntos fazem isso acontecer? A gente sempre trabalha com um figurinista, com um produtor de arte que tem a primeira ideia, assim, né? Eu dou muita opinião e eu escuto muito o Pro, porque eu tenho a humildade de saber que eu não entendo nada disso. Conta. É mais que um desafio, porque é um voo de risco e eu sou o piloto, aí a gente pode cair com o avião a qualquer momento. Outra coisa foi encontrar com várias de vocês. Isso é sempre muito especial. Encontrar cada um, eu sei que é muito corrido, às vezes eu não consigo ficar muito tempo tirando foto, mas conhecer cada uma de vocês, abraçar, tirar uma selfie, é sempre muito especial. Então, acho que essa foi a maior highlight da minha semana, encontrar com vocês. O mais difícil nesses dias foi acompanhar a agenda, estava muito lotada e tivemos alguns momentos que não tinha roupa pronta, a roupa não funcionou, o meu cofre não abria, então teve esses momentos, então foi mais difícil para mim acompanhar a agenda, chegar no horário, enfim, foi acompanhar a agenda, mas deu tudo certo. Para terminar a minha semana de moda, fechar com chave de ouro, né? Eu não comi a semana inteira, agora tenho que comer, aproveitar pra comer, dormir. Ainda tenho mais uns 2 dias antes de voltar pra casa com rotinas diferentes. Mas vou comer pizza agora porque eu mereço. E como vocês viram, vida de blogueira não é fácil. São poucas horas de sono, não tem hora pra dormir, não come na hora certa, muita correria, um evento atrás do outro, é uma loucura que só. Mas no fim do dia a gente fica feliz porque a gente faz o que ama, né? Espero muito que vocês tenham gostado. Quem sabe teremos mais episódios desse reality, esse vlog de vida com Camila, a vida de blogueira. Um beijo pra vocês e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!